Passo a palavra à Sônia Frota Pessoa, por gentileza, já agradecendo muitíssimo a sua participação aqui conosco. Muito obrigada. Inicialmente, eu gostaria de agradecer o convite, que muito me alegra por duas importantes razões. Por um lado, me dá a oportunidade de me dirigir a gente jovem e com senso de história, para fazer uma reflexão sobre nossa universidade e o fazer ciência no Brasil ao longo do tempo. Por outro lado, posso participar dessa simpática homenagem ao centenário de minha mãe, professora dedicada e pesquisadora talentosa, que, junto com outros colegas, teve um papel relevante no desenvolvimento da física no Brasil. E, não menos importante, introduziu uma certa diversidade nesse grupo de pioneiros, abrindo caminho para mulheres jovens interessadas em ciência. Embora não seja do conhecimento geral, o Brasil tem hoje um patrimônio sólido em termos de pesquisa, não só em universidades públicas federais e estaduais, mas também em institutos de pesquisa, como Embrapa, INPE, CNPq, Fiocruz, Butantan, IBGE, só para citar alguns. Contamos também com uma boa estrutura financiada por instituições de fomento à pesquisa para formar jovens cientistas, garantindo a continuidade do processo. A qualidade de nossa pesquisa é excelente, equivalente à de países desenvolvidos, e somos capazes de criar e absorver novas tecnologias, como foi verificado na atual crise de Covid. Mas nem sempre foi assim. O que temos hoje foi construído com muito esforço pessoal e financeiro através de algumas gerações. Numa homenagem ao centenário de Elisa, sendo eu sua filha, talvez eu devesse falar sobre ela de uma forma mais pessoal. Mas, por razões que ficarão claras, resolvi dar um outro enfoque. Por circunstâncias, fui, durante quase meio século, testemunha do esforço de pessoas que, como minha mãe, foram determinantes para a construção do patrimônio que temos hoje. Procuro aqui, com base nessas experiências esparsas, dar uma ideia de como evoluiu o fazer pesquisa no Brasil. Quem estiver interessado na trajetória pessoal de Elisa vai encontrar alguma informação num depoimento que dei à Universidade Federal do Pará sobre mulher em ciência, facilmente acessível no YouTube. Na época em que minha mãe estudou, ninguém sabia bem o que era ser um cientista. As pessoas iam geralmente para faculdades de medicina, engenharia ou advocacia, de acordo com suas tendências. Os poucos que decidiam fazer ciência, eram como minha mãe, incentivados por professores do ginásio ou, como Jaime Tiomino, se matriculavam numa escola de engenharia ou medicina e se apaixonavam por ciência, mudando de opção. No Rio, os cursos de física, química, biologia e matemática eram dados na Faculdade Nacional de Filosofia. A maioria dos professores que ensinavam ciências tinham outras profissões e, por questão de prestígio, como bico, davam aulas na universidade. Mas, felizmente, havia uns poucos que, meio por conta própria, por pura paixão, tinham laboratórios e se dedicavam à pesquisa. Sem uma estrutura apropriada, a formação do futuro pesquisador era feita por esses professores, que, como os antigos artesãos, tinham discípulos aplicados que os ajudavam com cálculos ou experiências, aprendendo aos poucos como se faz. Não havia um programa de mestrado ou doutorado. Minha mãe fazia pesquisa e publicava, inclusive no exterior, mas não tinha títulos.
Um grupo de pessoas, entre eles Teômino e Leite Lopes, ambos contemporâneos de Elisa, se doutorou no exterior e regressou ao Brasil com planos de fazer pesquisa e orientar estudantes. As condições na faculdade não eram favoráveis e, em 1949, aproveitando o prestígio de César Lattes, que participara da equipe que descobriu o Meson Pi, alguns professores conseguiram recursos para fundar no Rio o Centro Brasileiro de Pesquisas Físicas, instituição federal desvinculada da universidade, dedicada à pesquisa e atividades de pós-graduação. Em 1950, Elisa, nossa homenageada, uma das fundadoras, foi autora do primeiro artigo produzido no CBPF. Quando ingressei na física, em 1962, a Faculdade Nacional de Filosofia se pautava pelas velhas tradições e o diretor era extremamente conservador. Uma vez estudávamos em uma sala e um funcionário nos expulsou, dizendo que a instituição era uma casa de aulas, o que representa bem o pensamento vigente. Mas existia um movimento de renovação. Elisa fazia parte de um grupo de pessoas que lutavam por uma universidade moderna, com professores fazendo pesquisa e alunos tendo cursos mais dinâmicos, com aulas de laboratório e acesso à iniciação científica. Os alunos apoiavam a renovação, mas a resistência do diretor e de alguns professores mais antigos a esse projeto era enorme, e a cada passo tínhamos grandes embates na congregação. Mas era uma guerra perdida, não havia como introduzir mudanças nessa estrutura cheia de vícios e de donos do poder. Portanto, foi grande o entusiasmo quando surgiu a oportunidade de se criar uma universidade do nada, sem vícios anteriores, com características mais modernas, a fundação da Universidade de Brasília. A ideia era reunir professores proeminentes de várias áreas do conhecimento e fundar em Brasília uma universidade moderna e integrada. Em 1965, a Universidade de Brasília começou a funcionar. E, em busca de um sonho, professores e alunos de várias áreas e de diferentes partes do país se transferiram para Brasília. Na física, eram uns poucos professores, Elisa entre eles, e mais de 20 alunos de anos avançados. Nós, alunos, dávamos as aulas de exercício no curso básico de física, enquanto os professores davam as aulas maiores e ministravam nossos cursos. As várias áreas de conhecimento interagiam bastante e todo sábado nos reuníamos para um concerto do Departamento de Música. Estávamos em plena ditadura, mas depois de vários anos de planejamento, ainda havia esperança de que a criação da universidade em seus novos moldes fosse possível. Não era. O governo militar não via com bons olhos uma grande universidade em Brasília, um centro pensante e integrado, onde as disciplinas de ciência e tecnologia convivessem com arte, história, sociologia e muitas outras consideradas subversivas. O campo foi cercado pela polícia, professores foram presos, alunos hostilizados e a situação ficou insustentável. Em fins de 1965, 220 dos 240 professores que tinham se deslocado para Brasília pediram demissão e voltaram aos lugares de origem. Era um fim de um sonho, mas a experiência certamente serviu de exemplo para futuros projetos de universidade. No início dos anos 70, um grupo de físicos liderado por um brasileiro formado no ITA, Instituto Tecnológico da Aeronáutica, que havia trabalhado muitos anos
no Bell Telephones dos Estados Unidos, na área de lasers, se dispôs a criar um grupo de física de estado sólido na recém-criada Universidade de Campinas. Eu estudava na Califórnia e, seguindo meu orientador, me transferi para a Unicamp, onde me doutorei. De novo, havia um grupo disposto a começar do zero e criar uma universidade em moldes modernos, com professores fazendo pesquisa em tempo integral, mantendo colaborações no exterior e programas de mestrado e doutoramento em física. Estávamos na ditadura e vários cientistas tinham sido caçados de forma quase aleatória, proibidos de trabalhar através do AI-5. Entre eles, Elisa, Jaime e Leite Lopes, provavelmente por ação de inimigos do tempo da Nacional de Filosofia, que se tornaram poderosos. Mas o grupo da Unicamp trabalhava no exterior, e os militares, de um modo geral, não negavam apoio à ciência e tecnologia. O problema era mais as humanas, né? Montar um laboratório de lasers com aparelhos sofisticados no Brasil da época não era coisa fácil. Sempre que se implementa algo novo, há desperdício, pois temos que abrir caminho e nem tudo sai como planejado. Mas o grupo era competente e havia muito dinheiro. Foi possível atrair pessoas, estabelecer colaborações, convidar especialistas, trazer peças e mesmo mão de obra do estrangeiro. O grupo oriundo da Bell deu ao Instituto de Física da Unicamp um enfoque experimental e valorizou a interação universidade-indústria, coisa inédita no Brasil. O custo foi enorme, mas valeu a pena. O projeto foi um grande sucesso. A Unicamp é hoje uma universidade de prestígio internacional e, como algumas universidades americanas, atraiu um polo científico e tecnológico à sua volta. Estabeleceu-se uma tradição e hoje as coisas fluem. Eu construí minha carreira na Universidade de São Paulo. A USP é uma universidade antiga e tinha originalmente uma estrutura arcaica baseada em cátedras, mas sempre foi um centro de excelência. Quando ingressei na USP, em meados de 70, ainda havia professores que não faziam pesquisa, coisa impensável nos dias de hoje. Mas, ao contrário da Nacional de Filosofia dos anos 60, sem esse engajamento, eles não progrediam na carreira e não integravam a estrutura de poder. Logo, seriam raça extinta, dentro de uma política que atrelava a progressão na carreira à produção científica. Desta forma, a USP se modernizou paulatinamente, por pressão interna, sem jamais perder a sua liderança. Finalmente, algumas palavras sobre a FAPESP, Fundação de Amparo à Pesquisa do Estado de São Paulo, órgão modelo de fomento à pesquisa, que a partir de 1989 passou a receber 1% da renda do Estado de São Paulo para investir em pesquisa. Com projetos avaliados gratuitamente por pesquisadores da área e regras que limitam sua estrutura administrativa a um mínimo, esse dinheiro chega quase que integralmente na ponta e é em grande parte responsável pelo sucesso da ciência e tecnologia no Estado. Importante destacar que o povo paulista tem o maior orgulho de suas universidades e institutos de pesquisa, o que é essencial para a preservação dessas instituições. Por exemplo, recentemente houve esforços para mudar as regras de autonomia universitária e diminuir os recursos da FAPESP a fim de economizar dinheiro. Mas os parlamentares sabem que essas medidas são ainda impopulares. A sociedade se mobilizou e elas não foram aprovadas.
Se me alongo refletindo sobre nossas instituições de pesquisa nessa homenagem à Elisa em seu centenário, é porque pioneiros como ela foram fundamentais para a construção do patrimônio que temos hoje. E acho que a melhor maneira de os homenagear é estarmos atentos e nos empenharmos em preservá-lo. Isso porque esse patrimônio inestimável vem sendo ameaçado por um governo que não compreende a importância da pesquisa para o nosso desenvolvimento e mesmo sobrevivência. Um governo que cogitou diminuir as despesas cortando o censo a um mínimo. Certamente considera que ter conhecimento dos fatos é desnecessário, mesmo na construção de políticas públicas. Se mesmo em sua forma mais evidente a necessidade de informação é negada, o que dizer da pesquisa? Setores preponderantes do governo veem a universidade como um antro de descaminho e os professores como parasitas. Como consequência, nossas universidades federais e as instituições de fomento à pesquisa, como CAPES e CNPq, estão sem recurso. Bolsas são cortadas, laboratórios sucateados, reitores nomeados fora das listas tríplices, à revelia dos pares. Está havendo um desmonte de nossas instituições de pesquisa. Os danos podem ser duradouros, pois sem condições de trabalho, os professores aceitam ofertas de outros países e sem bolsas, nossos talentos se dispersam, interrompendo o fluxo de jovens cientistas, destruindo o investimento de muitos anos. Se isso não for contido, corremos o risco de nossas universidades voltarem a ser apenas casa de aula, um retrocesso de mais de meio século. Considero importante estar ciente do perigo e pensar como reagir a este discurso obscurantista. Certamente, há várias maneiras de fazer isso. Cada um tem sua maneira de contribuir. A comunidade científica precisa sair do pedestal e divulgar a pesquisa feita aqui no Brasil. Precisamos valorizar nossas conquistas para que o cidadão comum se orgulhe delas, entenda seus benefícios e, como ainda acontece em São Paulo, se disponha a defender nossas universidades, institutos de pesquisa e órgãos de fomento quando necessário. O agronegócio sabe que a propaganda é importante e tem feito isso muito bem. Basta ligar a TV para ouvir o recado. Agro, a indústria riqueza do Brasil. Agro é tech, agro é pop, agro é tudo. Nós não temos os recursos do agronegócio, mas temos um bom produto. A crise de Covid, por exemplo, tem evidenciado a importância de se ter uma pesquisa de ponta, a relevância das universidades, de uma Fiocruz ou um Butantan. Mas é essencial valorizar sempre, não apenas na crise. Aqui nessa jornada, temos pessoas cientes da importância da preservação da memória, historiadores da ciência e pesquisadores que zelam pelo nosso patrimônio cultural. Museus têm a capacidade de atingir um público amplo, como demonstrou a criação do Museu de Amanhã, que apresenta para o grande público, de forma divertida e descomplicada, a importância da pesquisa no mundo atual. Artigos de divulgação em jornais e revistas, entrevistas na TV e outros meios de comunicação também têm papel essencial. Temos melhorado nossa comunicação. Ontem mesmo vi no site da UOL uma matéria divulgando descobertas de professores brasileiros na área de nanotecnologia. E de forma lúdica, como cards, tendo os professores e suas instituições como super-heróis e suas descobertas descritas como superpoderes.
jovens como os que aqui estão, futuros preservadores e divulgadores da ciência, têm talento e potencial para contribuir. É bom para o país e uma bela maneira de homenagear a Elisa e outros pioneiros da ciência. Muito obrigada. Você não escutou, mas foi aplaudidíssima, Sônia. Muito obrigada. Obrigada. E vários comentários no chat, mas para não atrasar, eu vou passar, então, a palavra à nossa convidada também, né? Que é a Maria Lúcia Linhares. Muito obrigada. Bom, estão vendo aí a apresentação? Está aparecendo? Sim. Para vocês? Ah, então tá bom. Sim, sim. Então, beleza. Bom, primeiramente, bom dia a todas e a todos, né? Eu gostaria muito de agradecer o convite de estar aqui, podendo conversar um pouco com vocês sobre a Elisa, Frota Pessoa, e sobre o meu trabalho de pesquisa, de mestrado, né? Esse trabalho de mestrado eu finalizei em 2018, sob orientação do professor Henrique César da Silva, e o tema dele é esse que aparece aí na tela para vocês, né? Elisa Frota Pessoa, a textualização de suas autorrepresentações e questões de gênero nas ciências. Bom, logo no início das minhas pesquisas sobre a história da Elisa, né, e sobre a história da institucionalização da física no Brasil, eu me deparei com dois textos muito interessantes que contavam a história dela dentro da área da física, como pesquisadora, professora, pioneira, e também como mulher. Esses textos me chamaram a atenção por terem perspectivas muito diferentes, mesmo que em alguns momentos contassem as mesmas histórias, né? De forma que, quando a gente lê esses textos, emergem sentidos diferentes sobre a própria Elisa e sobre o fazer científico a partir das mulheres. Desse modo, eu e meu orientador, né, nos debruçamos a analisar esses dois textos com um foco nesses diversos efeitos de sentido que poderiam surgir das suas leituras. Mas o nosso interesse era nos efeitos de sentidos de mulheres, né, da mulher dentro do espaço científico e institucional, principalmente aqueles relacionados à sua representação como cientista, né, tentando desvendar se essas textualizações se aproximavam ou se afastavam dos estereótipos das mulheres nas ciências, que são aqueles, né, muito conhecidos de mulheres masculinizadas, que são desprendidas da instituição familiar, uma inteligência sobre-humana, ou completamente submissas a seus chefes e colegas, sendo aquelas que só fazem o que mandam, né? Bom, e quando a gente fala de trabalhar com esses estereótipos, é porque eles se tornam mais uma forma de afastamento das mulheres do espaço científico, no sentido de que elas não se identificam com esses estereótipos, porque as mulheres na ciência são diversas, assim como as mulheres no mundo são diversas, né? E isso ocorre, esse afastamento, ocorre principalmente nos espaços escolares, quando elas ainda estão aprendendo o que é ciências, o que é física, o que é matemática, né? E onde essas meninas estão escolhendo os caminhos pelos quais desejam seguir. Além disso, a falta de representação de mulheres na ciência por outras formas, além desses estereótipos no ensino de ciências, de física ou na educação científica e tecnológica, também contribui para esse processo de afastamento, fazendo com que o problema, como a desigualdade de gênero nas ciências, se prolongue ainda mais, né? Bom, desse modo, os textos que nós analisamos foram os seguintes, né? Foi uma entrevista, que é um texto muitíssimo interessante, que foi publicado na Revista Eletrônica de Divulgação Científica, Cosmos e Contextos, que é vinculada ao Centro Brasileiro de Pesquisas Físicas. Ela foi concedida no ano de 2012 pela Elisa, e é um espaço que a Elisa tem para contar as suas próprias histórias dentro da área da física e da ciência. Além disso, é um texto interessante porque ele não tem uma
cara de entrevista, digamos assim, né? Esse texto, ele parece muito mais um relato autobiográfico, uma vez que ele não está sendo mostrado para o público como um texto composto por perguntas e respostas, né? Mas sim por tópicos que organizam as histórias contadas pela Elisa. Isso ocorre porque esse texto acabou incorporando também uma parte de um depoimento que a Elisa forneceu no ano de 1990, para o Programa de Estudos e Documentação, Educação e Sociedade da Faculdade de Educação aqui da Universidade Federal do Rio de Janeiro, né? Que era um depoimento sobre a antiga Faculdade Nacional de Filosofia. Então, quando a gente pega esse texto para analisar, a gente considera que é a Elisa quem está se contando, mas a gente sabe que ele passou por um editor que fez essas mudanças, né, talvez na organização das falas, né, talvez tenha excluído algumas falas e misturou a entrevista com o depoimento. O segundo texto é um artigo em comemoração aos 80 anos da Elisa Frota Pessoa, publicado na edição especial da revista Brazilian Journal of Physics, em 2004. E esse artigo foi redigido a partir da homenagem prestada no 24º Encontro Nacional de Física de Partículas e Campo. E foram convidados para homenageá-la pessoas que, de alguma forma, estiveram presentes em sua trajetória, seja como alunos de graduação, por onde ela passou como professora, ou seja, como colegas de trabalho, né? Bom, aqui é importante ressaltar que a gente analisa esses dois textos, mas que eles são fundamentalmente diferentes, tá? Desde o seu objetivo até a sua forma de escrita, uma vez que na entrevista, ou relato autobiográfico, como a gente chama, existe um espaço exclusivo para a Elisa contar a sua história, que é escrito e publicado com esse objetivo. Já na homenagem, existe um espaço menor, né? Que é dividido entre esses diversos relatos sobre a Elisa, né? Além disso, é uma homenagem, né? Então, dificilmente vai contar os pedregulhos no caminho da Elisa, focando muito mais nas coisas positivas, né, e felizes da sua trajetória dentro da ciência. Então, quando a gente está comparando os efeitos de sentidos desses discursos que são produzidos, né, pela leitura desses dois textos, a gente também leva em consideração essas diferenças que são fundamentais, né? E a partir disso, no nosso trabalho, a gente traçou o seguinte objetivo, né? Que foi apontar os deslocamentos nas representações de mulher cientista, nas relações entre gênero e ciência, a partir dos discursos presentes nos relatos autobiográficos de Elisa Frota Pessoa. Ou seja, a gente quer ver se nesse discurso da Elisa, né, na entrevista, fundamentalmente, ele causa esses deslocamentos de sentido em relação aos estereótipos das mulheres na ciência. E para isso, né, a gente utilizou alguns referenciais muito importantes, como a escrita de si, que foi analisada historicamente por Foucault, e mais especificamente o trabalho da Margaret Hago, que mostra a escrita de si por mulheres como um espaço de resistência, onde existe a possibilidade de contar as suas próprias histórias a partir de um processo de reflexão sobre suas memórias e vivências. Nós utilizamos também referenciais que evidenciam os processos históricos de exclusão e afastamentos e silenciamentos das mulheres na ciência, mostrando que eles estão intrinsecamente ligados às questões sociais, políticas, culturais, econômicas, né? E essas referências históricas, elas apontam os caminhos que as mulheres tiveram que percorrer para conseguir fazer da parte, né, das instituições científicas ao longo desses séculos, né? E uma das principais referências que nós utilizamos nessas análises é a teoria do labirinto de cristal, que evidencia os obstáculos no percurso das mulheres na ciência, demonstrando que eles estão presentes em toda a sua trajetória, desde a escola até o topo das carreiras, né, dificultando e às vezes até impedindo que as mulheres sigam seus caminhos na ciência.
Essas barreiras e obstáculos são constituídos a partir de valores, também históricos, culturais e políticos, que estabelecem as posições que supostamente as mulheres deveriam ocupar na sociedade. Todas essas referências são fundamentais para compreender os efeitos de sentidos produzidos a partir da leitura do texto, dentro desses aspectos, né, das relações das mulheres nas ciências. Então vamos aqui antes para os aspectos metodológicos, né, que a análise desse texto ela foi dividida então, em três categorias. Duas delas se relacionam exclusivamente ao texto de entrevista e foram delimitadas a partir de identificações de temas principais nas falas da Elisa na entrevista, que se relacionavam a duas questões centrais, que é a ciência e o gênero feminino. Essas categorias elas foram chamadas, né, de resistência e lutas dentro da instituição ciência, né, e de instituições e políticas. A terceira categoria é uma análise comparativa entre os trechos dos dois textos, entre entrevista e homenagem, evidenciando como a mesma história pode trazer, né, sentidos diferentes quando contadas por duas perspectivas distintas. Esta categoria foi nomeada de Elisa por ela e por outros. Além disso, em cada trecho das análises, existem duas marcações discursivas que vão aparecer para vocês aí na tela, que podem ter sentidos distintos ao realizar suas leituras. Uma é a marcação em azul, né, que vai mostrar os sentidos de resistências, resistências discursivas, resistências na trajetória mesmo da Elisa, e a outra marcação com sentidos de obstáculos na trajetória da Elisa em relação a essa intersecção, né, de mulher e cientista. Essa última, né, dos obstáculos está pautada na teoria do labirinto de cristal, né, evidenciando que os obstáculos que muitas mulheres ultrapassaram em sua caminhada científica também foram obstáculos que a Elisa teve que ultrapassar, né? Agora sim, vamos começar pelas análises. Eu trouxe aqui para vocês um exemplo de cada categoria só, senão a gente ia ficar o dia inteiro só falando disso. Então aqui, né, vamos começar com esse trecho da entrevista da Elisa, onde ela conta como foi a sua primeira relação com a área de ciências e matemática, ainda no colégio, né? Aqui ela mostra o seu primeiro contato com o seu professor, e ela diz o seguinte: já começamos brigando. Quando ele, professor Plínio Susek, corrigiu os seus primeiros exercícios, perguntou: quem é Elisa? Respondi: sou eu. E ele disse que os exercícios estavam muito bem feitos e perguntou quem na minha casa gostava de matemática, se era meu pai ou meu irmão mais velho. Pedi que me chamasse ao quadro para esclarecer se eu sabia ou não o que tinha apresentado. Fez uma longa lição, ele estava meio desiludido com a turma, porque ela, de um modo geral, não se interessava por física, e disse: foi você mesmo quem fez? Ele deu uma de machão, queria saber se meu irmão mais velho ou meu pai que tinham feito os exercícios. Não imaginava que pudesse ter sido feito por uma mulher. Bom, aqui nesse trecho, logo nessa primeira frase, né, já existem duas marcações diferentes, representando tanto um obstáculo, uma vez que ela fala, né, que essa primeira relação dela com o professor foi de já começamos brigando, mas também de uma resistência do ponto de vista discursivo, porque ela utiliza a palavra começamos, que dá um sentido de interação bilateral. Se ele brigou, ela também brigou. O mesmo ocorre ali na marcação respondi, que traz esse mesmo sentido de não passividade nesse momento. Se o professor pergunta, eu respondo. Se ele briga, eu brigo. Sem contar que essas marcações mostram a presença da Elisa no texto, evidenciando que ela está de uma forma ativa nas ações e marcando sua posição de não submissão ao outro nos discursos. Por outro lado, né, como marcas de obstáculos, estão as frases do professor, que apesar de parecerem muito problemáticas, pois são de fato, né, são frases que as meninas escutam até hoje nas escolas, né? São frases pautadas nas relações culturais e históricas das mulheres com as ciências,
onde a ciência é colocada como uma coisa de homem, masculina, dura, de que mulher não é capaz de ter raciocínio lógico, assertivo, logo não são boas em matemática e definitivamente não são capazes de desenvolver soluções nessas áreas, né? Essas frases são classificadas na teoria do labirinto de cristal como sexismos automáticos e instrumentais, que são capazes de criar um afastamento, de novo, das meninas nas áreas de ciência, principalmente quando falamos de física e de matemática. Nesses casos, geralmente, podem ocorrer dois processos distintos. Um de um completo afastamento da menina em relação à área de conhecimento, né, que seria de física, ou da menina ter a necessidade de provar a sua capacidade, que foi justamente o caminho escolhido por Elisa aqui demonstrada nesse trecho, né? Ou seja, para mostrar que ela era capaz de resolver os exercícios que estavam muito bem feitos e ser mulher ao mesmo tempo, né? Ela propôs ir ao quadro para que o professor visse ela realizando essas resoluções. Mas veja que interessante que mesmo assim, mesmo a gente às vezes se submetendo na nossa trajetória a esses diversos testes, né, ela ainda teve que passar por uma longa edição e ouvir novamente, foi você mesma que fez? Indicando que mesmo que ela se esforce para mostrar a sua capacidade, o julgamento e a dúvida em relação à sua habilidade como mulher nessa área, continuam agindo persistentemente como um obstáculo. E é assim durante muitos momentos da carreira, não só da Elisa, mas das mulheres na ciência, de uma forma geral. Nessa segunda categoria, né, nesse trecho, a Elisa explica como foi o primeiro trabalho publicado, né, pelo então recém-criado Centro Brasileiro de Pesquisas Físicas, que foi um trabalho dela com uma outra cientista física, Neuza Margin, né? Além disso, a Elisa foi uma das fundadoras do Centro Brasileiro de Pesquisas Físicas e, nesse momento, ela tinha o César Lattes como o seu chefe. Então, nesse trecho, ela fala o seguinte. Lattes trouxe umas chapas expostas dos Estados Unidos e tinha que fazer um determinado estudo nelas. Eu me encarreguei disso. E ele dizia, suspende esse trabalho, vem discutir outros assuntos. Porque esse trabalho os americanos não conseguiram fazer. Eu teimei, não faz mal, eu vou tentar. Fiz um estudo com uma estatística muito grande e mostrei o que eles estavam querendo saber. Acabei o trabalho e assim ficou determinado e pôde-se escolher entre as teorias. Ia mandá-lo para publicação em uma revista americana, cheguei a mandá-lo e foi aceito. Mas pediram uma pequena alteração no texto. Como era o primeiro trabalho do centro, Lattes entusiasmou-se e pediu-me para fazer a comunicação logo e publicá-lo na Academia Brasileira de Ciências. O trabalho saiu, mas não foi conhecido no exterior. Só mais tarde ficou conhecido, mas já não tinha a importância que poderia ter no momento em que saiu. Bom, os sentidos nesses trechos estão ligados, né, principalmente às relações de poder que permeiam a ciência e as instituições, né, e as formas como a Elisa se representa nesse meio de disputas. Então, nesse trecho, em meio aos diálogos, né, entre a Elisa e o César Lattes, ela se conta de forma a produzir um sentido, novamente, de mulher ativa, indicando que os caminhos que seguiu e as decisões que tomou foram por conta própria, né, a partir dessas frases destacadas em azul. Nessas frases existem sentidos de resistência, não só em relação às objeções de Elisa diante da fala do seu chefe, mas também às questões políticas internas da própria ciência. Além disso, na frase, né, suspende esse trabalho, vem discutir outros assuntos, porque esse trabalho os americanos não conseguiram fazer, produz um duplo sentido, né, marcando não só um contexto cultural, social e histórico, já que naquela época os estadunidenses estavam mesmo avançando muito nos estudos sobre física nuclear e de partículas, mas também uma descrença no trabalho nacional, que é o que a gente vê até hoje, né, de se questionar se realmente se faz ciência no Brasil, né, existem cientistas no Brasil, existe história da ciência no Brasil, né. Então, de questionar, né, essa ciência nacional, mas também de questionar o trabalho da Elisa, no sentido de que
se os americanos não conseguiram fazer, né, quem dirá a Elisa, mulher brasileira em um laboratório recém-formado, sem nenhuma publicação e com pouquíssimos recursos na época, né? Desse modo, mesmo que o sentido de subalternidade esteja presente nesse trecho, né, ao mostrar como as coerções institucionais, tanto da ciência quanto das instituições, né, incentivaram Elisa a percorrer um caminho diferente do que ela desejava, um caminho que muito provavelmente seus próprios colegas não percorreriam, o efeito de sentido produzido por esse trecho ainda é de uma cientista que enfrenta as barreiras que são impostas em seu percurso. O que esse trecho evidencia também é algo que é muito discutido nos artigos que mostram as relações desiguais de categorias sociais nas ciências, né, como aqui o caso a categoria das relações de gênero, mas poderia ser de classe, raça e etnia, que é, poxa, olha quais as possibilidades que a gente perde ao excluir essas categorias inteiras de um empreendimento enorme, como é o caso da ciência, por exemplo. Imagine que incrível seria se o primeiro artigo do CPPF fosse de duas mulheres, como foi, né, Elisa e a Neuza, e fosse publicado em uma revista de grande impacto e visibilidade internacional na década de 50. Seria ainda mais incrível, né? Nessa última categoria, está só a comparação discursiva, né, entre essas mesmas histórias contadas pelo texto de entrevista e de homenagem, tá? Nesses dois trechos, então, é possível compreender a existência de dois discursos diferentes sobre a Elisa, né, que produzem diferentes sentidos. No trecho da homenagem, o que está em destaque ali, eu não vou ler para vocês para não me demorar mais, é o professor, né, que recomendou, reconheceu e assegurou que a Elisa iria fazer física, né. Já na entrevista, o que está em destaque é justamente a Elisa, né, tendo conhecimento de que física era uma área possível e escolhendo seguir este caminho, né, mostrando de novo essas dualidades entre passividade, obediência, ativa, independente, né, que são representações que circulam aqui já num imaginário simbólico sobre o feminino. Então, aqui, só para ir para a conclusão rapidamente, né, então essa pesquisa ela evidencia que as autorrepresentações da Elisa presentes no texto se distanciam desses estereótipos sobre as mulheres na ciência, né, que promovem um deslocamento de sentidos, e nível simbólico dessas representações de mulher cientista em uma perspectiva histórica, institucional, cultural e local. Passo agora, então, a palavra à Marisa Bezerra, que é também doutora em História da Ciência pelo programa da pós-graduação na Fiocruz, né, na Casa de Oswaldo Cruz, e que é nossa querida bolsista do Programa de Capacitação Institucional do MAST, né, está trabalhando atualmente num projeto do Portal das Ciências e faz parte da área, né, da nossa coordenação de História da Ciência. Então, Marisa, por gentileza, a palavra é sua. Obrigada. Bom dia. Eu agradeço a oportunidade para compor essa mesa, é com muita felicidade que eu participo da jornada PIBIC deste ano, e é uma honra estar aqui na presença das pesquisadoras Sônia Prota Pessoa e Maria Lúcia Camargo. Bom, já fui apresentada, me chamo Marisa, eu faço parte do projeto Portal de História da Ciência e Tecnologia, que tem como coordenadora a pesquisadora do MAST, a Heloísa Gisteira. E a minha fala hoje aqui é para caracterizar o acervo Elisa Prota Pessoa, que se encontra sob a guarda do Arquivo de História da Ciência do MAST. E já vou começar assim, dizendo que fiquei muito envolvida com a pesquisa, achei muito interessante. Trata-se de um fundo pessoal que está em fase de levantamento documental, que ainda precisa ser melhor identificado, pois estima-se que alguns documentos ali sejam pertencentes ao pesquisador Jaime Tiomo, com quem Elisa foi casada, né? Mas é um acervo riquíssimo e com grande potencial para estudos, tanto no campo da história da ciência, né, de uma forma mais geral, e também de estudos que já estão em desenvolvimento na coordenação de história da ciência. Bom, e ele é também, ao lado de outros acervos, de outros fundos pessoais que o arquivo mantém,
de mulheres cientistas é muito importante também. Então, são outros que ainda precisam ser bem, bem mais conhecidos, né, de mulheres cientistas. Bom, o acervo ele encontra-se reunido em 9 caixas, ele é datado, mais ou menos, o termo de doação foi assinado no final, no dezembro de 2012, mas existe uma incorporação que é anterior e também chegaram outros documentos depois e a intermediação desse acervo foi feita pelo pesquisador do CBPF, o Sérgio Joffre. De uma forma bem geral, esse acervo ele é caracterizado por documentos textuais e apontamentos de pesquisa. Mas olhando mais de perto essa documentação, nós encontramos uma infinidade de tipologias documentais, como recortes de jornais, bilhetes, transcrições de entrevistas, currículos da pesquisadora em diferentes fases da sua vida, cadernos de anotações, um memorando de uma formatura da qual Elisa foi para a Ninfa, e uma parte da sua vida burocrática com contratos, recibos, requerimentos, solicitações de toda a ordem. E um outro tipo de documento importante que lá está nesse arquivo, são as correspondências que ela recebeu. Várias cartas endereçadas a Elisa, algumas mais objetivas e mais diretas, outras mais carregadas de sentimentos, que para olhares desatentos são papéis antigos de alguém que já se foi, só que para nós, historiadores da ciência, trata-se de uma evidência muito valiosa de uma época, de um dado modo de se fazer ciência e de se comunicar ciência também. E um outro tipo de documento importante também que lá está no arquivo são as fórmulas matemáticas, equações, gráficos, tabelas, reações físicas e químicas, documentos que são quase indecifráveis, né, para nós historiadores da ciência, mas são testemunhos importantes de como o processo científico ele é criterioso, longo, feito em colaboração e, principalmente, ele é um trabalho exaustivo. Então, bem se vê, né, tomando contato com esse fundo pessoal da Elisa Frota Pessoa, é que é um acervo com grande potencial para ser explorado. E no CHCT, né, do MAST, 2 projetos de pesquisa podem se beneficiar mais imediatamente desse acervo. O primeiro que eu quero destacar aqui é o projeto da qual eu participo, que é o Portal de História da Ciência e Tecnologia no Brasil. Nós temos um objetivo de construir uma base de dados e um portal interativo que apresente conteúdos de história da ciência. E na primeira fase, nós estamos focando na iconografia disponível no Arquivo de História da Ciência do MAST. Então, ao utilizarmos o acervo da Elisa como um gráfico de uma reação física, química que está lá disponível, por exemplo, nós esperamos que ele seja um ponto de partida para discutir aspectos da ciência, né, de uma forma mais geral, com a sociedade que está ali representada pelos usuários do nosso portal interativo que está em construção. E com esse tipo de iconografia lá do acervo, nós queremos destacar como o processo científico é complexo, como eu falei, e de que forma esse papel, essa reação física ali descrita pela Elisa, dialoga com uma cultura científica que é muito maior e é sempre dependente de um lugar e de uma época. E no caso das correspondências, das cartas, que também são consideradas iconografias passíveis de serem exibidas no nosso portal, nós entendemos elas como um lugar de memória, um lugar estratégico de sociabilidade intelectual. Como diria Ângela de Castro Gomes, ao analisar o arquivo pessoal de Gustavo Capanema, as correspondências mapeiam para nós a rede intelectual de ideias e debates que o titular se situa através do tempo. Mostra também os seus amigos, seus desafetos, seus pares intelectuais, seus inimigos também. Evidencia toda uma dinâmica de troca de presentes de papel, de pedidos de favores, entre outros elementos. Bom, eu já comentei sobre essas correspondências que esse acervo possui. Eu quero destacar, entre eles, um achado importante, que é uma pasta com cartas de ex-alunos da Elisa, muitos recém-saídos da universidade para estudar no exterior. E nessas cartas, os alunos relatavam as dificuldades de se estabelecer em outros países, os preparativos para os exames
para exames na nova universidade, pedidos de orientações, um pedido de socorro para o seu antigo orientador, né? Problemas específicos de física e matemática que eles confiavam à Elisa, né, para responder. Falavam das dificuldades da vida, suas conquistas, os problemas relativos em ser bolsista durante uma fase da vida. Alguns alunos eram tão próximos que perguntavam como estavam os preparativos para a chegada do primeiro neto de Elisa. Bom, esses registros fazem parte da trajetória dela como intelectual, mas também dos sentimentos que envolvem a sua atuação no ensino e na atividade de pesquisa. E um outro projeto importante desenvolvido no CHCT, que pode se beneficiar também do arquivo de Elisa, e que já analisou uma parte desse acervo, é intitulado História Social da Ciência e da Formação Científica no Brasil, um estudo prosopográfico. Esse projeto é coordenado pela pesquisadora Heloísa Bertol. Ele tem o objetivo de construir um quadro muito consistente e detalhado sobre os cientistas brasileiros que receberam auxílios e bolsas do CNPq. E, por meio desse projeto, será criado uma base de dados, o Prosopon, que vai proporcionar a pesquisadores como nós informações, né, e muitas possibilidades de estudos dentro do campo da história da ciência e sobre questões relacionadas à formação científica no Brasil. E para realizar um estudo prosopográfico da pesquisadora Elisa, o arquivo dela é fundamental, né? Então, os estudos preliminares do Prosopon já permitiram, por exemplo, identificar alguns auxílios que a pesquisadora recebeu em viagens, em passagens de bolsas, em suas estadias pelo exterior, recursos para compra de materiais de pesquisa, infraestrutura, e solicitações também, isso é muito importante, para orientação de bolsas de iniciação científica e de aperfeiçoamento pessoal. Esses dados evidenciam como o fomento para bolsas e auxílios foram fundamentais para o desenvolvimento de pesquisas no campo da física e áreas afins naquele momento histórico que a Elisa vivia, e também para a circulação de cientistas dentro e fora do Brasil. E um achado importante nesse acervo é uma lista com o nome de físicos de grande destaque que tiveram orientação de Elisa Frota Pessoa. Foram identificados 24 bolsistas de iniciação científica, como a Adélia Ferreira, o José Ascioli, o próprio Sérgio Joffre, e muitos deles, como eu comentei, né, mandavam notícias ou pediam notícias da vida de Elisa naquelas cartas que eu falei. E um desdobramento interessante dessa pesquisa é mapear os resultados desse fomento aplicado nos seus alunos, fomento que se converte em artigos, em novas orientações, em descobertas científicas, em novas disciplinas, em universidades, alimentando toda uma rede de conhecimentos que são fundamentais para novos pesquisadores e renovando também os nossos estudos dentro do campo da história da ciência e tecnologia. E aqui, já caminhando para o fim da minha fala, eu quero destacar o que ficou mais marcado para mim ao ter contato com o arquivo da Elisa e também com os textos de pesquisadores que prestaram homenagens a ela. Certamente foi o cuidado que ela teve com a formação de seus alunos, preocupando-se com aspectos centrais da sua formação, a integração entre universidade e pesquisa, a disciplina, a intensidade dos exercícios aplicados, a necessidade, isso é muito importante, isso passa muito pelas cartas que ela recebeu, a necessidade de bolsas de estudo, mas também a valorização de aspectos como a criatividade e a liberdade de pensamento no desenvolver das habilidades do aluno. Eu finalizo com uma fala do físico Roberto Salmeron, ex-colega de CBPF da Elisa. Ele diz, de uma forma muito, muito simples, né? Elisa, a sua vida de professora é um exemplo. A nova geração precisa conhecê-la. Então, a gente no MAST espera contribuir para torná-la conhecida, né? Através da preservação e da divulgação do seu acervo. Eu agradeço a atenção. Eu deixo também meu agradecimento à bolsista PCI Gabriela, do projeto Prosopon, que já foi bolsista PIBIC, que enviou alguns dados de pesquisa da trajetória de Elisa Frota Pessoa. Obrigada também ao Arquivo de História da Ciência, responsável pela preservação do acervo. E eu finalizo aqui a minha fala, correndo por conta do tempo.
Bem, também, palmas para todas. Muito obrigada, Marisa. Eu acho que eu quero só agradecer, né, a participação de vocês três. Foi, assim, para além das expectativas. Os estudos não vão parar. Eu acho que as mulheres estão dizendo isso. Estivemos, estamos e estaremos cada vez mais.